Você sabe que Gabi Spanik, né, que é a atriz que fez Usurpadora, né, maravilhosa, sucesso aqui no SBT sempre, ela tá dando o que falar, porque ela entrou pro BBB, não aqui no Brasil, claro, né, mas lá na gringa, lá nos Estados Unidos, e ela tá sendo comparada, sabe com quem? Quem? Carol Conká, focaliza. Gabi Spanik, que ficou mundialmente conhecida após o sucesso da novela A Usurpadora, onde deu vida às personagens Paulina e Paola, está participando do reality La Casa de los Famosos, no México. Ai, eu quero impressionar. O programa é no estilo do Big Brother, mas só são confinadas pessoas famosas e conhecidas do público. Quando Gabi foi anunciada na atração, o público ficou muito ansioso e animado. No entanto, a participação da atriz tem surpreendido e decepcionado os fãs por conta de algumas atitudes dela na casa. A intérprete de Paola Bracho já está marcada como a vilã da edição. Ela protagonizou a primeira briga pesada do programa. Na ocasião, ela discutiu com a ex-miss Alicia Machado após ser chamada de a Spanik. Gabi achou que estava sendo insultada pela colega de confinamento e armou o barraco. Depois desse episódio, Alicia tentou pedir desculpas para Gabi diversas vezes, mas não obteve sucesso. A atriz insiste em brigar com a ex-miss e a situação tem desagradado o público e os fãs da artista. Agora vamos às informações que mudam um pouco a forma que você está enxergando essa treta. Alicia e Gabi se conhecem há muito tempo e são amigas há pelo menos 25 anos. A ex-miss já até, inclusive, ajudou a atriz em uma ação judicial contra uma grande emissora do México, bancando todo o custo com os advogados. Antes do início do reality, as duas concordaram que iriam se ajudar dentro da casa. Porém, a situação mudou completamente. O que parecia uma forte amizade está se tornando uma das maiores brigas da atração. Outro episódio bastante comentado pelo público é o momento que a atriz tem um poder para salvar alguém da eliminação e ela não escolhe a amiga. Depois disso, a tensão entre as duas aumentou, principalmente por parte de Alicia Machado, que se sente traída, e para ela a amizade com Spanik é coisa do passado, porque para ela, a partir daquele momento, a artista se tornou mais uma rival da casa. Era uma rival dentro do show. A próxima briga aconteceu quando Gabi Spanik estava na mesa da sala de jantar e percebeu o aborrecimento da ex-Miss Universo. Então elas trocaram farpas mais uma vez. O episódio mais recente de toda essa confusão, que aconteceu essa semana, é a Alicia voltando da eliminação. A moça comemora o retorno à casa abraçando seus colegas de confinamento, mas Spanik é ignorada. Aqui no Brasil, Gabi Spanik está sendo comparada com Carol Conká, que foi eliminada do reality com o maior índice de rejeição de todos os realities do mundo, com 99,17% dos votos. Já que é pra tombar, tombei. Será que a trajetória é a mesma, meus fofoqueiros? Vamos tentar fazer uma breve comparação. Beijar boy na festa? Check! Briga na primeira semana? Check! Não aceitar as desculpas do amiguinho? Check! Ser cancelado pela internet e se tornar a vilã da edição? Check com louvor! Bom, minha gente, tudo indica que temos uma mamacita mexicana. Ou será Paola Bracho da vida real? E aí, Flor, é personagem ou é vida real? Olha, eu tô vendo que ela tá usurpadora, tá sentada lá. Só tem uma diferença da Carol com K. A Carol é bonita, continuou bonita. Agora a Paola é ela mesmo. Gente, ela mudou.
Você tá achando isso? Feia, Flor? Não, horrorosa. É? Eu não sou mais das belezuras, mas... Você é linda. Gente, é um reality. Você não pode, porque ninguém é Ana Paula Renault que disse que tem essa cor. Nossa, isso aí parece Ana Paula. Sem maquiagem. Nossa, peraí. Parece a Ana Paula, aquela ali que tava brigando. Tá aqui, por que será? Cartolão. Porque tava brigando? Não, imagina a Ana Paula briga? Não. De jeito nenhum. Em reality. Ela, em reality, nunca, jamais. Nunca, então, desculpa, retira aqui o que eu falei. Tá bom, Ana Paula? Olha, gente, eu meio que concordo com a Flor, que eu acho que a Gabi Spank, ela deve estar encarnando os personagens. É porque ela fez muita vilã, então ela tá meio confusa, o confinamento deu, sabe aquele nó no cérebro dela? E ela já não tá entendendo mais o que é vida real e o que é interpretação. Será que não? Eu acho que ela é vilã mesmo. Você acha, Flor? Eu acho que ela é vilã, por isso que fez sucesso. Ué, parece a Flor mesmo, né? Porque ela interpretou ela mesma. Gente. Nossa, que maldade. Parece a Flor mesmo, né? Parece a Flor com a Paula. Não, tô sério. Ah, tá. Eu no vídeo. É. Ah, se fosse assim, você ia ver a Ana Paula Renault no palco. Né? Ô, Gabi, a sua chará tá aprontando lá, hein? Eita, nós. Sabe quem eu sou? Ai, quem? A verdadeira Paola Bracho. Eu acho que ela deve estar fazendo laboratório aí, encarando uma vilã pra depois sair fazer um filme. Porque não é possível. Não é possível. Só pode ser. Será que não é um laboratório? Gabi, mas olha, aqui tem conversas de bastidores, né? Diz que dona Gabi Spani que nunca foi flor que se cheirasse. Que ela nunca foi boazinha, não. Então parece que eu acho que ela foi, liberou geral aí no reality, eu viu? Também acho, não tô com você. Ah, há um tempo atrás tinha aquela história, né? Que ela tava acusando a funcionária de ter colocado veneno na comida. Verdade. Dela. Né? A mando da irmã. Nossa. Mas peraí, isso é vida real ou novela? Na vida real. Nossa. Na vida real! Não é? Entrou no personagem, não é verdade? Porque super ela tem tranquilo. Uma irmã. Assim como ela tinha na novela, né? Uma irmã gêmea, ela tem na vida real. Ela tem uma irmã gêmea na vida real. Queixa aqui, hein, Cris? E a irmã gêmea tava envenenando a própria Gabi Spank na própria residência dela. Então, não sei muito se é personagem, o que ela tá fazendo lá, não, mas... O povo tá gostando, pelo jeito, né? É, pelo menos tá atacando o povo. É a vida real quando se cruza com a ficção. É babado. Tamo de olho, viu, Gabi? Spanik. Por favor, tá? Gabi, Spanik. Agora, outra coisa, tem uma maquiadora que uma vez, a gente sempre fica conversando, tricotando. É muito bom. E aí uma maquiadora disse que ela teve a oportunidade de, quando a Gabi veio pro Brasil, maquiá-la. É. Ela disse o seguinte, que ela é uma pessoa muito reservada e que não falou uma palavra durante a maquiagem toda. Nem oi, nem tudo bem, ah, nada. Ah, legal, simpática. Ficou muda do começo ao fim. Simpática, muito legal. Muito simpática. Já dizia, meu pai, fale quando as suas palavras valerem mais do que o seu silêncio. No caso, tá valendo silêncio aí. Exatamente. Falando nisso, entrevista ao programa de Pedro Bial.